riqueza celeste eu almejo, Senhor, os tesouros da terra em pequeno valor. Com fervor eu te rogo, ó eterno Deus meu, que conserves escrito o meu nome nos céus, o meu nome nos céus. Escreveste, Senhor, no teu livro da vida, por teu grande ventura sublime, que tesouro sem par, pois verei teu semblante, ouvirei teu falar. Glória a Deus. O meu nome não risques, eu imploro, irmã Débora. Próximo é o 116 do nosso irmão Dirceu Gonçalves, lá de Marília. Ele está sempre na nossa live. E da irmã Silva. Ela está passando por uns processos bem difíceis com a mãezinha dela, né, Tchelle? Nossa irmã Sônia. É. Hoje ela falou com a Tchelle, estava um pouquinho triste. Pediu as orações. Pediu orações, né? E as orações têm poder, né? Quando a igreja se une. Então nós vamos cantar. Sônia, irmão Dirceu, 116. Tive tristeza.
piedoso é sublime, oh justo Deus. Ele tem misericórdia dos santos seus. Volta minha alma a descansar. Bênçãos preciosas, Deus. Livraste da queda, ó meu Senhor, e preservaste do pranto teu servidor. E posso dar-te por esse bem. Louvores a ti, ó Deus, diante de todo o teu povo, nos átrios teus, teu santo nome próximo é o 43, nosso irmão Silas Sagas de Moraes, lá de Sapopemba, São Paulo. Deus abençoe, meu irmão. Hoje a gente tem que ser rápidos, porque tem muitos hinos. Deus, o Criador, rio e mar também pararam pela ordem do Senhor. Tremo o céu, a terra e o mar na presença do Senhor e do mundo os moradores. Glória e louvor, glória a Deus. O Senhor fez do rochedo fonte de águas para os seus. Quando a fome trouxe o medo, pão mandou-lhe desde os céus. Trema o céu, a terra e o mar, na presença do Senhor e do mundo os moradores. Dei-lhe glória. Louvor.
abençoe, irmão Silas. O próximo, Tchelle, é o 378. Grandioso és tu. O 378, a nossa irmã Suzana Belucci Todeschi, acho que é. Nosso irmão Daniel Paixão, lá de Cascavel. Nossa irmã Juraci Souza, de São Paulo. E nosso irmão João Batista. O irmão João Batista, ele é da Quadrangular. Mas ele falou que ele gosta tanto dos nossos hinos, ele está assistindo as nossas lives, e ele pediu para cantar um hino para a esposa dele, que é nossa irmã Alessandra. Receba as nossas saudações, nosso irmão João Batista e sua esposa Alessandra, e nós vamos cantar esse hino aqui para todos vocês, viu? 378. Grandioso és tu, Jesus, Rei da verdade. Nenhuma força pode te vencer. Aniquilaste o jugo da maldade e te assentaste à destra do poder. A ti devemos nossa gratidão. Grandioso és tu, Senhor Jesus. Tu nos tiraste da escravidão. Grandioso és tu, Senhor Jesus. Grandioso és tu, Jesus, ó Rei da glória, de majestade coroado está. Em tudo, ó Pai, te concedeu vitória, e a vitória aos teus fiéis darás. A ti devemos nossa gratidão. Grandioso és tu, Senhor Jesus. Tu nos tiraste da escravidão. Grandioso és tu, Senhor Jesus. Deus abençoe, meu João. Grandioso és tu, ó divinal Cordeiro, teu nome todos hão de confessar. Perante ti, ó santo e verdadeiro, todo joelho há de se dobrar. A ti nossa gratidão. Grandioso és tu, Senhor Jesus. Tu nos tiraste da escravidão. Grandioso és tu, Senhor Jesus. Deus abençoe, irmão Daniel, irmã Suzana, irmã Juraci. O próximo, 107, da nossa irmã Eliana Cristina. Ela falou que esse é o hino que o Senhor chamou o paizinho dela na graça, irmão Francisco, lá de Pirassununga. Vamos cantar, hein? Abençoe, irmã Eliana. Cri
dará. O fim está bem perto, bem perto, bem perto. Fazei então concerto com quem vos quer salvar. Ouvide com gritos, depressa sem tardar, a Cristo piedoso que a glória vos quer dar. E o mundo rejeitas. Não desprezei a sorte, pois grande é essa sorte que lhe dá a morte e do eterno ardor. Vos livra o Redentor, perfeito refúgio é Cristo Salvador. Glória a Deus, São Francisco, Deus abençoe. Nossa irmã Eliana, ouvinte, já vos entregar. Jesus vos convida e quer a Deus vos adotar, também herança dar. É grande seu afeto divino, afeto é o seu amor perfeito. Potente a salvar. Ouvinde depressa, as bênçãos desfrutar, com glória eterna ireis no céu reinar. Glória a Deus. Quem não veio tem que vir. O próximo é o 425. Esse no 425 foi o nosso irmão Ricardo Miranda Silva. E ele pediu esse hino juntamente com a sua mãezinha Terezinha Miranda, lá de Mogi das Cruzes. Deus abençoe nosso irmão Ricardo, irmã Terezinha. Conversei bastante com ele, né? Ele toca flauta. Não sei se ele toca ou se ele gosta de flauta. Se tiver algum sonzinho de flauta aí. Fica legal. 4, 2, 5. Deus abençoe, irmã Terezinha. Irmão Ricardo. Supremo do céu veio ao mundo e trouxe graça, virtude e paz. Deu vida aos mortos, curou os enfermos, manifestando poder eficaz.
foi sempre humilde e obediente até a morte. Jesus, o Senhor, ressuscitou por justiça divina e é no céu o fiel mediador. Glória a Deus. Era inocente, mas foi condenado ao sacrifício da cruz e da dor. Não defendeu-se, manteve-se humilde. Cálice amargo provou o Senhor. Foi sempre humilde e obediente até a morte. Jesus, o Senhor, ressuscitou por justiça divina e é no céu o fiel mediador. Despontava o dia terceiro, quando o Mestre a vida voltou. Apresentou-se aos seus seguidores, deu-lhes a paz e os abençoou. Glória a Deus. Foi elevado, o Rei Eterno, e assentou-se à destra de Deus. Com grande glória será seu retorno para levar os eleitos ao céu. Abençoe, irmão Ricardo, uma Terezinha. O próximo é o 150, o nosso irmão Manassés e da sua esposa Cristina. E os filhos Mariana e Helena. Deus abençoe a família toda. Lá de São Miguel Paulista, está sempre conosco aqui também. Vamos cantar o 150 para vocês. Eu
desfruto em meu Salvador. Ó Cordeiro Divina, vivo no Senhor Jesus, sua vida se abençoe o Manassés e toda a sua família. O próximo, 123, é da nossa irmã Zilda, lá de Oswaldo Cruz, São Paulo. Da nossa irmã Regina Bertoldini, de Maringá, e o seu esposo. Deus abençoe vocês. Essa irmã Zilda, ela está sempre na live também. Deus abençoe, viu, querida? Vou cantar esse hino para você. 123. É o 42 da nossa irmã Ana Maria, lá de São José dos Campos. Ela gravou um áudio bem fofinho para mim. Deus abençoe, viu, irmã Ana? 42.
diz: em Deus espera, nos teus combates, se entre males tu te debates, em Deus confia, Ele é fiel. Porque minha alma está aflita, Deus te consola, te edifica, só Ele guarda e santifica. Se firme nele, que é fiel. Glória a Deus. Firme, meu povo. Para não. Vigor e graça só Deus concede, confesso a Ele pede. Jesus, o justo, por ti intercede. Se minha alma a Deus fiel, Deus é o sustento da minha vida, dará conforto em toda a vida. Ao seu descanso, Deus te convida. Oh, em Deus. Deus abençoe, irmã. Confia no teu Senhor. O próximo é o hino 50. Este hino 50, Shelly, eu vou cantar para a nossa irmã Rosângela Neves. Eu tenho para mim quase certeza que ela está na live aí. Ela é uma graça, ela é lá de Catanduva. Vou cantar para ela, para a nossa irmã Regina Souza Petrucci. São duas queridas que estão sempre na live. Deus abençoe vocês, viu? Ai, os dedos estão duros, gelados, viu? Aqui, gente. Minha casa é muito gelada. Glória a Jesus, aleluia. Glória ao grande rei. Glória por todo o sempre a Cristo eu darei. Ele me tem conduzido com fé e com amor neste caminho de vida. Glória ao bom pastor.
Jesus, aleluia, eu sempre cantarei. Glória a Jesus, aleluia, nele prosperarei. Receberei sempre forças do meu bom Salvador, para em todo momento Jesus, aleluia, por minha salvação, glória e honra lhe devo, é minha gratidão. Merecedor é meu mestre de receber louvor, pois me dará vitória por seu imenso amor. Glória, glória a Jesus, o meu pastor fiel. Glória ao Salvador, Cristo Emmanuel. Não cessarei de dar ao Redentor. Minha alma engrandece ao meu eternal Senhor. Deus abençoe. Próximo hino, este hino 457, bastante irmãos chamam ele, né, Tchelle? E nosso irmão Xavier de Manaus chamou ele, a nossa irmã Fátima Mariano, Porto Patrício, lá de Tubarão, Santa Catarina, também chamou. E tem uma família, a irmã Suzana, da cidade de Munhoz de Melo, que é a esposa do nosso cooperador de jovens, Paulinho. E os filhos são o Ingrid e o Enzo. Quem falou deles para mim, Tchelle, foi a Mônica, nossa prima, Mônica Madeira, lá de Maringá. Falou, Meire, tem uma família que te ouve e gostaria muito que você cantasse 457. Receba as nossas saudações, irmã Silvana, Suzana, e nosso cooperador de jovens, Paulinho, lá de Munhoz de Melo. Deus abençoe, viu? Eu costumo dizer que isso é o hino do ministério, tá vendo? Como Jesus, meu bom mestre Salvador, me guia com a luz pelo seu imenso amor. Mistérios celestiais Jesus revelará no seu bom caminho. Andar me fará. Glória a Deus. Quem me do sublime amor de Deus, quem me condenará? Pois Jesus defende o ser. Unidos ao Senhor, por celestial amor,
caminho avante com fé e valor. Glória a Deus. Sempre avante, né, nosso irmão Paulinho? Glória a Deus. Nas sendas celestiais eu não me afastarei, glória a Deus, pois amo sempre mais a doutrina do meu rei. Jesus me guiará e forças me dará. Oh, Mestre amado, comigo está. Estou com Jesus, meu Senhor. Vou vencer. Jesus ama os seus e as coisas de Deus lhes faz saber. A nada que temerei, pois eu bem sei que tudo está sob as ordens do meu rei. Estou com Jesus, meu Senhor. Vou vencer. Jesus ama os seus e as coisas de Deus lhes faz saber. A nada que temerei, pois eu bem sei que tudo está sob as ordens do meu rei. Deus abençoe a Suzana, sua família. Estão falando que está cortando? Deixa eu ler aqui. Às vezes é só a internet, né, que está dando uns... Como está aí para vocês? É para todos que está cortando? É, às vezes é a internet que dá uma falhadinha, né? Então vocês não se preocupem não, que logo volta, né? E às vezes até a internet de vocês aí também, que pode falhar, né? Quando não é de todos, é de vocês. Agora quando todos falam que está falhando, é a nossa, né? Dando verificar todos os fiozinhos. Vou verificar. Bom, nós vamos continuar, né? Se o problema persistir, aí a gente encerra. Qual que a gente vai cantar agora? 427. 427, nós vamos cantar para nossa irmã Regiane Camargo, lá de Atibaia, para nossa irmã Lúcia Oliveira, que ela perdeu o esposo. Essa irmã Lúcia Oliveira, ela perdeu seu esposo, nosso ancião, lá de Tapiratiba, São Paulo. Ela está bem tristinha. Eu falei com o filho dela hoje. E nessas horas, né, não tem funeral. Então algumas famílias ficam tão inconsoladas, né? Mas nós vamos cantar esse hino, irmã Lúcia, para que entre um pouquinho de paz no coraçãozinho da irmã, tá? E da nossa irmã Regiane também. 427. A Miri vai dar uma verificada. Que diz que está cortando, né? Só vai esperar um pouquinho.
É, como não estão dizendo que são todos, né? Alguns estão falando que está bom, outros estão falando que está cortando. Então, vamos continuar, né? Espero que seja aí em vocês, porque depois vocês podem ouvir de novo a live, né? Outra hora. Tá bom? 4, 2, 7. Glória a Deus. O próximo hino é o 208, Tchelle. Nós vamos cantar ele para Lilian Viana, lá de São José dos Pinhais, e para Priscila Bernardo, que está sempre aqui conosco, tá, meninas? Então nós vamos cantar esse hino para vocês. Deus abençoe, viu? Agora eu fiquei um pouco preocupada.
Se está cortando. Esse 94 nós vamos cantar para o nosso irmão Isaías e a nossa irmã Rose, lá de Mirandópolis. Deus abençoe vocês, tá? E os filhos queridos de vocês. 94. Então, tá falhando, né? Ó, se ficar assim, é insustentável, né, Meire? A gente para e continua no sábado, né? É porque aqui para nós tá tudo ok. Inclusive, o retorno de vocês aqui no outro celular também não travou nenhum momento. Mas, né? Internet não anda bem em nenhum lugar, né, Meire? Tá complicado, né? Mas vamos lá. 9-4. Eu vi meu pai ali, ó. Glória a Deus. Glória a Deus.
sustenta nossa vida é a palavra do Senhor, que anima, que edifica e nos traz consolação. E que eu humilde ao amor do Redentor é a palavra poderosa que faz crer na salvação. Palavra do bom Criador é a guia do remido na jornada a caminho das moradas do fiel. Proclamemos que Jesus não tardará em retornar. Vamos sempre obedecê-lo e de coração amar. Estejamos vigilantes, esperando o seu voltar, pois em breve a trombeta todos vamos escutar. A palavra do bom Criador é a guia do remido na jornada a caminho das moradas do fiel. Sejamos ociosos em servir o grande rei, mas sejamos fervorosos para sempre o atender. Com as divinas virtudes cumpriremos sua lei, subiremos para a glória lá do onipotente ser. A palavra do bom Criador é a guia do remido na jornada a caminho das moradas do fiel. É palavra de virtude que levanta com Isaías e esposa. O próximo, Tchelle, é o 441. O 441, quem chamou ele foi nosso irmão João Batista Caleriano, a nossa irmã Marlene Neves Duarte. Ela falou que é para o filho Davi e Benjamin. Deus abençoe, queridos. A Josiele Piovesan, de Santa Terezinha de Itapu. Ela tem uma filhinha de 2 anos. Ela falou que a filhinha ama esse hino. Então receba aí com todo o nosso carinho. Irmã Marlene, irmão João e seus filhos. Irmão Divinildon Cícero da Silva, de São José do Rio Preto,
né? Na verdade, o David e o Benjamin é filho deles, de Ivanildo Cícero da Silva. Confundi aqui, né? São José do Rio Preto. Pro David e Benjamin. Deus abençoe, viu? Desfruto seu carinho, é seu sublime amor. Nasci no seu rebanho, por graça divina. Não sigo a voz do estranho, mas só a paternal. Glória a Deus. Eu sou um cordeirinho, Jesus é meu pastor. Nos braços do Senhor, a sua voz conheço, também o seu querer. A ele obedeço, disposto e com prazer. Glória a Deus. O Davizinho, o Benjamin deve estar cantando junto, né? Sozinho no deserto, jamais eu posso andar. Jesus está bem perto, a fim de me guardar. É grande o cuidado que ele tem por mim. O meu pastor amado me guia até o fim. O meu pastor amado me guia até o fim. Deus abençoe. O próximo é o 129 do nosso irmão José Ferreira, lá de Juiz de Fora. E também a nossa irmã Selma Ferreira, de Sud Menuci, eu não sei pronunciar. Acho que é Menuci, né? O Menuci. Ó. É São Paulo? Onde que é, gente? Sud Menuci. Aqui. Acho que é Sud Menuci. Selma, da outra vez eu não falei, porque eu fiquei com medo de errar, mas... Nós vamos cantar para você o 129, tá? Irmã José e irmã Selma. Pelo carinho de vocês, né? Tá sempre aqui conosco. Deus abençoe, viu? Estou de que é Cristo, Jesus é meu rei, de minha alma é um protetor. Vou avante com fé junto à sua grei, com a força do meu Salvador. Salvo estou por Jesus, o meu bom Salvador. Sinto em mim a sua paz, seu amor. Vou avante por graça, com fé no Senhor. Meu amado é divino pastor. Estou de que é Cristo, fiel Salvador.
será sua obra de amor, obra eterna, perfeita, de grande valor. Divino pastor, glória a Deus. Sabem, sua irmã Selma, querida, certo estou de que meu poderoso Jesus dar-me-á sempre foi e valor, e também mais virtude, mais graça e mais luz. A Jesus servirei com fervor. Salvo estou por Jesus, o meu bom Salvador. Sinto em mim sua paz, seu amor. Senhor, meu amado é divino pastor. Glória a Deus, Deus abençoe. Irmão José, o próximo é um hino que vocês gostam muito. 260. Se eu não cantar esse 260, vixe, nossa, eu apanho depois. Quem chamou ele foi nosso irmão Vicente Contrimas, lá de Curitiba. A Kelly Cristina. Kelly Cristina Celine, de Sumaré. A Deninha Paulino, de São Paulo. E o nosso irmão Gesiel Martins Costa, de Maringá. Saudações à sua esposa, viu, irmão Gesiel? Então nós vamos cantar esse hino para todos vocês, e para os nossos irmãos, e para nós. Que sino é lindo, né? Ai, não achei o nome. Yeah.
grande operar do nosso Deus. Aleluia, Jesus. Esse 390 é para nossa irmã Alice, nossa irmã Tiane, nossa irmã Cícera, lá de Carvalhópolis. Chamado esse hino e acabou que não deu para cantar nas outras lives, Shelley. Mas hoje de manhã eu lembrei e falei, ah, deixa eu mandar um recadinho para ela se ela querem que cante esse hino. Ela falou que ela tinha feito propósito com Deus, que ela tem uma missão para ela fazer. Ela falou, Senhor, se for para mim fazer esta missão, faz com que a irmã Meire fale pelo menos a paz de Deus aqui para nós, porque isso é difícil, né? Muita coisa, o compromisso que a gente tem. Eu esqueço de saudar nossas irmãs. Eu acho que eu nunca chamei elas e entrou esse desejo no nosso coração. E ela falou que ela tinha pedido um sinal. Se eu saudasse ela hoje, ela ia fazer essa missão. E não é que eu saudei mesmo, irmã? Agora tem que fazer, irmã. E nós vamos cantar o seu hino 390, viu? Deus abençoe. Potente.
são mais alvos do que a neve, seus cabelos celestiais. Eis que vem o verdadeiro, o juiz. Justiça e retidão. Glória a Deus. Deus abençoe. Malícia, não te ama. Nossa irmã Cícera. Nesse dia que se encontra já bem perto, quem de pé perante Cristo poderá permanecer. Só o justo é fiéis a Deus, que guardaram o concerto, subirão a eterna glória. Eis que vem o verdadeiro, o juiz e conselheiro, julgará o mundo inteiro com justiça e retidão. Glória a Deus, Deus abençoe. Como que tá a conexão, gente? Tá falando aqui. É, hoje, infelizmente, a conexão não tá muito boa, né? Que pena, né? Pelo que o áudio não está travando. Então, mais importante. A nossa cara feia não tem problema. Mas se o áudio tá bom, então tá tudo certo. Nós vamos cantar agora o hino 32 para o nosso irmão Éder Cardoso. Este irmãozinho, ele é intérprete de Libras, juntamente com um grupo de irmãos, lá em Campo Grande. Olha que legal. Lembrei também do nosso irmão, hoje eu conversei com um irmãozinho chamado Elson Silva, de São Gonçalo, do Rio de Janeiro. Ele é surdo, mas ele toca violino, viola, e agora para humilhar ele quer aprender a tocar cello também, diz que está aprendendo. Então, nosso irmão Éder Cardoso, ele é intérprete de Libras, né, com esse grupo maravilhoso lá em Campo Grande. Nós vamos cantar o hino 32 para eles. Deus abençoe, viu, meninos? Zelo divinal. Glória a Deus.
atribulado, quando está sem paz meu coração, clamo a ti, meu Redentor amado, de ti espero a libertação. Glória a Deus. Deus abençoe, irmão Éder. Me disseram que estava chiando, então nós acreditamos que seria o microfone da Tchelle, porque ele é sem fio. Quando está acabando a pilha, ele fica chiando. Mas vamos que vamos, tá? Vamos a Deus aí, povo. Nós vamos terminar aqui. O próximo. Ah lá, já até acabei uma folhinha, ó, vou pegar outra agora. O próximo é o 387 da nossa irmã Leidiane Oliveira, lá de Lagoa, Lagoa Real, Bahia. Olha que nome bonito. A nossa irmã Adriana Viscovini, de Rinópolis. E a irmã Dorinha, aqui da nossa comunidade, aqui do Monte Verde. Deus abençoe a irmã Dorinha, está aí nos ouvindo. Nós vamos cantar o 387 para vocês, viu? Lidiane, Adriana e irmã Dorinha. Recebeste todo o poder sobre a terra e os céus. Vem aumentar a virtude celeste neste meu ser, para a glória de Deus. Abriste a porta do santuário eterno de Deus. Dá ao teu povo a paz que conforta, que prometeste a todos os teus. Deus, tu venceste a morte, é vivo estás para sempre, Senhor. De ti espero também esta sorte, ressuscitar para o reino de amor. Esta minha existência quero honrar-te, ó meu Redentor. Quero um dia estar na presença do grande Deus e fiel Criador. Deus abençoe a irmã Dorinha, a Leidiane e nossa irmã Adriana. Como alguns
irmãos estão falando que está travando muito, né? Então, nós vamos encerrar. E nós retomaremos. Amanhã tem a live da Denise. Eu espero que a conexão esteja boa. É, às 21 horas, acho que vai ser. Eu vou confirmar o horário, mas eu vou publicar aqui para vocês. Para quem gosta de italiano, de espanhol, a Denise vai cantar amanhã, tá? E... tô lendo aqui. E daí, se Deus preparar, no sábado a gente faz outra live, termina a listinha de vocês. Saudações aqui. Nós somos de Indaiatuba, tem uns irmãos perguntando. Nós somos aqui de Indaiatuba, São Paulo, perto de Campinas, Sorocaba. O microfone da Tchelle está chiando, Pri, por isso que ela parou. Deixa eu ver quem mais. É que tem uns irmãos que falam que está perfeito. A nossa aqui está bom, né? Mas não sei. E aí, gente? Está dando para ouvir? Porque se tiver ruim, né? Se não tiver dando para ouvir, não adianta prosseguir, né? Nós vamos cantar mais um, então. Qual que é o próximo? É o 274 da nossa irmã Sueli Decares Pereira, lá de Saltinho, São Paulo. Vamos tentar mais um pouquinho, então. Parou de chiar, que a Tchelle desligou o microfone. Tá chiando ainda? Valeu alguma coisa ou continua? Que é o próximo que eu falei? Céus abertos eu verei.
eternas bens, indo a ti, Senhor, meu rei. Agora em 76, quem pediu foi nossa irmã Cláudia Cardinale, lá de Campo Belo, a nossa irmã Lília Monteiro, de Castilho, São Paulo, e a Valéria Pinheiro, de Sorocaba. Número 76. Deus abençoe vocês, minhas irmãs. Deus abençoe.